Porque lá, lá no serviço, Pedro. Eu posso sugerir para você começar... Olha o tamanho dessas placas, Pedro. Assistindo... Animal, assim. De proteína. Você tá ostentação hoje. Mas você tem alguma coisa que você lembra que você pode fazer? Você vai fazer uma demonstração no nosso módulo? Ele vai fazer uma demonstração, isso aí, um painel de carro. Isso é legal para a gente fazer uma pergunta, uma impressão. Ah, sim, eu faço. Tem a plaquinha do robôzinho. Já faz aí. A gente faz, é melhor fazer com imagem. Mostra a plaquinha do robôzinho. É, então. A gente tem imagem aqui, ó. Eu sugiro que vocês assistam, por exemplo.